Rola, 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 rolando, rolando, rolando. Tá, vamos, Felipe. Não. Desce. Rolando, rolando, vamos rolar, rolando. Vai, rolando. Vai, Eva, vou apostar. Vou apostar. Vai de novo. Vai de novo, Laura. Vamos lá de novo. Três lá em cima. Todo mundo lá em cima. Vamos lá, vamos lá. Não. Vamos? Vamos lá. Aí, aí, aí. Ei. Quem vai? Quem vai? Vamos! Vai, Gabi! Desistiram? Peraí! Vai, rola! Vamos lá! Vamos, rola, rola aqui, Atibaia! Ó, rola, rola aqui, Atibaia! Vamos lá! Ó, rola, rola em Atibaia! Lá vem o Felipe! Lá vem o Felipe Massa! Oxe, tá rolando pra cima? É um doido, hein? Rola ou não rola? Rola. Ó, rola, rola aqui, Atibaia. Pronto, acabou, rola, rola. Seu corintiano, vira casaca. Seus corintianos viram casaca ali, ó. Pronto, chegou? Acabou? Acabou. Cansou? Cansaram, cansaram, cansaram? Cansaram, então vamos aqui a Atibaia. Epa, vamos pra sombra que o sol tá quente. Vamos trocar de roupa, pra ir pra rodovia. Trocar de roupa pra ir pra rodovia, correr. Sim. Eu? Ali, ó. Vamos ali, mano. Ó, oh, pegando todo mundo, eu. Vai demorar um pouquinho. O que você quer? Vamos lá, vamos. Vai, vai. Aí, dá mão corintiana aqui, ó. Esse aqui dói mais. Tem que vir assim, ó. Tentar vir. Esse aqui dói mais, gente. Esse aqui dói mais. É que tem mais lombada aqui. Não tá retinho. Vamos naquele mesmo. Precisa estar bem legal. Bem reto. Vou. Brincadeira de criança, olha o tempo bom. Ixi, vê. Olha,
Olha que tempo, olha. E lá vem a Vitória, vem a Vitória. Vem a Vitória tentando fazer o... Vem, ó, vem assim que você vem mais rápido. Aí, ó. Pega decidão. Cansou? Cansou, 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 cansou. Cansaram, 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 corintiano aqui, corintiano. Cansou todo mundo? Ô Vitória, filma aí meu celular e coloca no Facebook. Domingo no parque em Atibaia. Vamos ver que vem mais dois louquinhos. A mulher! Vai! Tô vendo o mundo girando! Peraí, calma aí, já tá preso! Isso é uma loucura, uma loucura! Ai, ai. Aqui, se você pegar daquele jeito ali, você pega um. Vai rolar? Aí você rola bem! Olha o gol da Vitória! Você tem que. Eita, assim, ó. olha o tamanho, vai a passar ali. Rola assim, ó. Olha o tamanho. Ela roda assim. É, ela roda segurando. Cadê? Cadê o? Domingo de sol em Atibaia, fui.